Há 10 dias atrás, isso aqui era completamente diferente do que é hoje. Já faz 10 dias que eu estou em obras, reformando a minha cobertura e resolvendo alguns problemas históricos do meu apartamento e criando um novo estúdio para gravações de vídeos de churrasco. E no vídeo de hoje, tudo o que aconteceu em uma semana de obras até chegar nessa etapa. E aí, bora? Bora! Essa mesa ela vai permanecer, só que durante a obra a gente não pode deixar ela aqui. Então, como ela é modular, ela separa em três, como vocês podem ver, inclusive a parte central que roda também sai, a gente vai desmontar ela de maneira provisória, inclusive o pé dela, e tudo que está aqui vai ali para cima do deck, porque o deck é uma área que a gente não vai mexer agora, vai ser uma segunda fase da obra, que depois a gente vai refazer esse deck que está bem zoado, né? Ele está bem opaco e também já está com umas madeiras aí meio podres, a gente vai trocar mais para frente. Essa parte que vocês conseguem ver aqui, ó, que é fechada, que é isolada, né? Essa parte a gente vai mexer nela. Então esse telhado vai sair, esses vidros vão sair também, porque o que eu quero basicamente é aumentar a minha área coberta, vamos dizer assim. Então, se o meu telhado hoje ele acaba aqui, ele vai acabar aqui. Então eu vou ganhar toda essa área aqui, que vai dar mais ou menos 1,20 m de área coberta. Sobre a churrasqueira antiga, era uma churrasqueira raiz de alvenaria, braseiro enterrado de 90 por 45 centímetros. E há 30 anos atrás, tinha profundidade de 35 centímetros. E essa grade que eu não indico. O carvão cai ali, perde caloria e você vai precisar de muito carvão. Por isso eu tinha subido o nível da churrasqueira com tijolo refratário. E depois de tirar a churrasqueira e desmontar os móveis, foi a hora de tirar telha por telha, porque essas telhas não tinham mais serventia para mim. O pessoal da obra não quis, então mandei quebrar para entrar no saco de entulho e facilitar na hora de tirar de casa. E aí tirei o madeiramento, deixando só a viga principal de madeira, que era muito pesada. E numa obra como essa, completa, o indicado é quebrar de cima para baixo e começar com aquilo que é mais volumoso e que ocupa mais espaço útil da laje para a própria movimentação dos trabalhadores. E obviamente que o aluguel de algumas ferramentas, como por exemplo o martelete, vai te ajudar muito no ganho de produtividade. Ó, e esse é o resultado de 2 dias de obra, de pura demolição, ó. Se liga o quanto de saco de entulho que a gente já gerou aqui nessa obra. Então já saiu o jardim, todo o paisagismo já saiu para ser plantado nas praças aqui da cidade de São Paulo. O telhado também já saiu, toda a estrutura do telhado. E a churrasqueira está sendo demolida agora. A gente tinha uma mureta aqui, né? Um pilar que segurava essa viga de madeira que vai sair amanhã, que ela é muito pesada, então já saiu também. E aí agora, basicamente, o que a gente vai fazer? Remoção dos tijolinhos da parede, e aí eu vou ganhar, ó, cerca de 5 centímetros, que é essa grossura aqui da parede, que eu vou ganhar de armário nessa parede aqui. A mesma coisa nessa outra parede, como vai sair os tijolinhos, eu vou ganhar 5 centímetros, que é para minha área da churrasqueira. Então, basicamente, a medida que eu tenho de projeto da minha ilha, que vai ficar aqui, para minha churrasqueira, que está aqui nessa seção, na verdade, vai ser maior. Porque eu vou ganhar 5 centímetros desse lado e 5 centímetros desse lado. Queria mostrar para vocês que aqui eu tinha a floreira, né? Falei para vocês que eu tinha um problema grave de infiltração, né? Repara, se liga. Aqui a gente tem a marcação da parede, né? A mini mureta que a gente tinha para fazer a delimitação da floreira. Repara que nesse canto aqui, ó, olha a quantidade de raiz dos pinheiros. Na verdade, isso aqui são vestígios de uma trepadeira que eu tive há muito tempo atrás. E essa trepadeira, ela saiu. Só que permaneceu algumas raízes, e essas raízes elas foram entrando nas fissuras que o próprio prédio apresenta, né? Como aqui é cobertura, né? Tem dilatação térmica dos materiais, é bem propício ao aparecimento de trincas, né? E essa raiz da trepadeira, ela encontra essas trincas e vai se infiltrando. Então aqui eu tenho, como vocês podem ver, ó, ela até fere a manta, tá vendo?
ela vai arregaçando tudo que vem pra frente. E aqui eu tenho um problema grave de infiltração lá no quarto do meu irmão. Enfim, vamos resolver, vamos remover toda essa raiz e vamos fazer uma manta nova pra acabar com esse problema de infiltração aqui em casa. Ó, rapaziada, se liga, eu tô aqui com o Fernando aqui, ó. Pessoal que vai fazer a estrutura metálica aqui de casa. Eles fizeram o restaurante também. E de todo mundo que passou lá na obra, lá eles foram um dos que mais se destacaram. E aí é o seguinte, hoje, agora que tá já nessa parte de demolição e tudo mais, já tá tudo executado a parte... Tudo não, né? Mas parte da demolição tá feita. Tá perfeito pra fazer as medições. Então o que, que a gente vai fazer? Vai aproveitar e tirar todas as medidas reais. Porque uma coisa é projeto, outra coisa é... No ao vivo, né? Na obra mesmo. Então, só pra vocês entenderem, eu falei pra vocês que o meu telhado ele vai avançar até aqui, certo? Então eu vou descer um pilar aqui, essa escada ela vai sair daqui. A mesma coisa vai acontecer aqui nesse canto. Então, também vou subir um pilar. E aí, vou manter o mesmo nível final do meu telhado. Então vai mudar a inclinação, porque lá não muda. Muda que vai vir mais pra frente. Então muda a inclinação naturalmente. E aí eu vou mostrando pra vocês, fechou? Obviamente que, né, Fernando? Vai ter que estar as vigas e os pilares, né? A gente tem 6 metros. É, mas a gente tem espaço aqui. A gente vai colocar a máquina aqui. E aí isso é pela rua mesmo. A gente tem um parquinho lá aqui embaixo. É, e vai ser tranquilo. Como toda obra tem imprevisto, no quarto dia furamos um cano, que era um cano da caixa d'água do prédio. Então jorrou água pra tudo quanto é lado e levou uma hora pra resolver. E nesse tempinho, todo mundo do prédio ficou sem água na cozinha. Coisas que acontecem nas obras. E essa lona aí é o Salva Ambiente da Salva Brás. E com ele não entra nem pó nem chuva dentro da minha sala. Eu fiz um vídeo só pra explicar essa parada aí. Quinto dia de obra. Os dois primeiros dias foram dias mais de proteção, de logística de obra, preparação para começar a quebradeira bruta mesmo, né? Então, nesses primeiros dois dias, tirou telhado, tirou a churrasqueira, começou a tiragem ali das bancadas, das louças e metais, enfim. De demolição pesada mesmo, é o terceiro dia com martelete, quebrando essa pedra portuguesa que é grossa pra caramba. Já saiu daqui uns 500 sacos de entulho, mais ou menos. Enfim, eu já consigo enxergar a manta asfáltica e entender o porquê que eu tenho tanto problema de infiltração aqui em casa. Vou mostrar pra vocês. Bora! Primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês é, aqui era a minha escada, meus amigos. E ó, se liga a quantidade de entulho que sai. Na verdade já saiu um pouco, tem mais do que isso. Engana, né? Parece pouco, mas ó, saiu um montão de entulho só dessa seção aqui da escada. E o que, que eu queria frisar pra vocês, ó, como vocês podem ver nesse bloco de terra, que é o aterro, né? A gente não tem manta, meus amigos. É, meus queridos, então a manta, ó, tá aqui, já consigo enxergar a manta, aqui onde eu tinha o meu ralo, ali ainda tá a pedra portuguesa. Uma espessura grossa, aí tem cerca de uns 10 centímetros para mais, né? Uns 12 centímetros de espessura isso aí da pedra mais o contrapiso, né? Enfim, minha manta vira, certo? Só que ela não vira aqui no contrapiso da escada, meus amigos. Ela fazia só o contorno dos degraus. É errado? Não é errado. Porém, é o seguinte, isso aqui já foi feito e refeito mais de uma vez. Então, aqui a gente tem um ponto de fragilidade, porque certamente aqui há muito mais tempo eu tenho esse problema de infiltração. E aqui, na verdade, é um problema que eu tenho histórico, né? Aqui vai dar na minha sala lá embaixo. E aqui eu sei que eu tenho um problema de infiltração porque lá toda vez que chovia, pingava. Enfim, já consigo ver que essa manta, inclusive, ela tá muito velha, ressecada. Aqui tá mais fácil de ver, ó. Tá bem velha, ressecada, enfim. Aqui dá pra ver melhor, ó, tá vendo? Enfim, mas agora é o seguinte, vamos finalizar essa demolição, né? Aqui a gente tem uns 200 sacos de entulho ainda para descer, estamos descendo aos poucos. E quando essa parte do entulho sair daqui, a gente faz a mesma coisa que a gente fez desse lado, vai fazer ali. Então tirar a pedra portuguesa, tirar o contrapiso para encontrar a manta. Depois, meus amigos, é só puxar essa manta e fazer tudo do zero, beleza? Essa é a minha recomendação quando você quer resolver problema de infiltração. Quebra tudo, faz do zero. Bora! If you take my lead, it's you that I adore. Final da primeira semana e demolição concluída. Só falta mais uma leva de entulho descer, né? Já tá tudo ensacado. Já estamos tirando a manta antiga em vários pedaços. Aqui falta um pouco ainda. Mãe, seguinte, mostra para os nossos seguidores
O que aconteceu com a nossa manta? Falei pra vocês, né, rapaziada, que aqui a gente tinha um problema histórico de infiltração. Faça o favor, mãe, levanta pra gente ver a manta. Meus amigos, isso aqui é a raiz de uma trepadeira que eu tive há 30 anos atrás. 30 anos não, desculpa, 15 anos atrás. E ó, além de vários pontos onde a manta tá com furo, soltando, isso aqui também é um dos indícios do porquê que eu tive infiltração. E não para por aí, meus amigos, ó. Vocês lembram que eu tinha uma floreira nesse canto e que ia até aquele canto, certo? Beleza. Eu tinha um ralo aqui, ó. E a água não ia de jeito nenhum. Ficava sempre empoçando água nesse ralo. Quer saber o porquê? Esse é o ralo. É, meus queridos.